nós exibimos aqui no programa uma reportagem muito legal falando sobre a produção de resíduos sólidos, né, no dia a dia. Como é que a gente pode, inclusive, reaproveitar muita coisa que geralmente vai para o lixo. E existe uma forma bem bacana para a gente destinar também, de forma correta, os resíduos orgânicos gerados na nossa casa. É a famosa compostagem orgânica. Então, para explicar isso para a gente, eu vou entender agora também como é que funciona. Eu vou conversar com um engenheiro ambiental, que é coordenador de resíduos sólidos do Instituto Ecos e também da Aroeira Consultoria Ambiental, o Igor Quaresma, que está dividindo já a tela comigo. Oi, Igor, boa tarde, seja bem-vindo. Boa tarde. E agradecer pelo convite de participar do programa. Dizer que é uma honra estar aqui com vocês. Alegria nossa. Ô, Igor, conta pro pessoal de casa também, qual é a ideia da compostagem? Antes de mais nada, não sei se vocês estão sabendo, essa semana a gente está comemorando a Semana Mundial da Compostagem, de 4 a 9 de maio. Então, a pauta foi bem a calhar. Que legal, olha aí. Pois é. A compostagem, de modo simples, nada mais é do que a decomposição de forma natural dos nossos resíduos orgânicos por meio da ação de bactérias, de fungos e de outros micro-organismos. E aí, através desse processo, a gente consegue reciclar os nossos resíduos que anteriormente iriam para o lixo. A gente consegue reciclar transformando-os em adubo, em biofertilizante. São produtos naturais que a gente pode utilizar em nossas hortas, jardins ou em plantas de modo geral. Você tem uma demonstração aí pra gente? Dá pra gente entender, por exemplo, como é que faz? No final você vai mostrar pra gente como é que é feito, inclusive, essa aplicação. Agora, que tipo de resíduo a gente pode utilizar na compostagem? Bom, na compostagem a gente pode colocar qualquer tipo de resíduo orgânico que a gente gera na nossa casa, como verduras, legumes, casca de ovo, grãos, borra de café, enfim, não tem nenhuma restrição. Agora, se você utilizar minhocas na compostagem, que aí já é outro tipo, é a vermicompostagem, aí você não deve colocar nem resíduos cítricos e nem resíduos cozidos, porque fazem mal para as minhocas, elas não conseguem se desenvolver na presença desses resíduos orgânicos. O bacana é utilizar isso em hortas, em jardins, é assim, Igor? Isso. Vamos mostrar um pouquinho aí, como é que é feita essa aplicação aí nas hortas e nos jardins? Você tá com o celular aí? Será que dá para você fazer pra gente? Eu vou tentar. Na verdade, não é nem na horta nem no jardim. É na própria composteira. Eu vou mostrar como é que a gente consegue deixar os resíduos orgânicos na nossa composteira. Tá, mostra aí como é que funciona na composteira. Essa composteira aqui, não sei se tá dando para ver, ela é bem compacta, tem apenas 90 centímetros. Então é ideal para quem mora em apartamento, em pequenas residências. E aí a gente tem três passos para alimentá-la. Primeiro, a gente coloca o resíduo orgânico, nesse caso aqui, peguei casca de banana, pepino, alguns resíduos do café da manhã mesmo. Certo. A gente vai colocar esses resíduos dentro da composteira. E... Sim. É um balde, na verdade, né, Igor? É, são três baldes. A gente usa aqueles baldes de margarina de 15 litros para fazer a composteira. Tá. Aí, o importante, depois de colocar os resíduos, é a gente conseguir cobri-los com a matéria seca. Pode ser folhas ou serragem. Nesse caso, a gente vai utilizar a serragem, como essa aqui, ó, para cobrir os resíduos. Famoso pó de serra, é isso? Isso, pó de serra. Aí, essa serragem a gente encontra em qualquer madeireira. O importante é que ela não seja de MDF, porque aí tem produtos químicos que podem fazer. Ah, tem que ser mal. De madeira mesmo. Vou mostrar para vocês. Vou tentar mostrar para vocês como é que fica dentro da composteira. Tá, Igor, pode virar o telefone aí pra gente ver. Ó, o importante é que ela cubra, não consegui colocar muito devido A posição tá sozinha em casa, né, Igor? A gente entende. Mas o importante é que ele cubra todo o resíduo. E passa então, quanto tempo aí? Tampa? Coloca a tampa? É, tem uma tampa aqui. A gente tampa. Tá. Pra não atrair mosquitos e tal. Certo, deixa quantos dias? Mas aí você pode, a frequência de alimentação depende de você. Você vai gerar hoje, pode colocar hoje, amanhã, a semana toda. O importante é só que quando você for colocar mais de uma vez, sempre faça um reviramento dessas camadas para que o oxigênio possa circular dentro do balde, né? Entendi. Porque aí com oxigênio vai evitar o mau cheiro da decomposição e também a atração de mosquitos e de outros bichos. Muito bom. Obrigada. Tá aí o Instagram, né? No Instagram ele também pode ajudar aí com outras dicas para quem ficou com dúvidas na composição aí, também na compostagem. Muito obrigada pela colaboração. Parabéns pela semana aí, viu, Igor? Parabéns pelo trabalho. Muito obrigado. Lá no Instagram a gente lançou uma promoção de sorteio de uma composteira em comemoração à Semana Mundial da Compostagem. Boa. Se quem quiser participar, é só ir lá. Boa, Igor. Obrigada, obrigado. Viu? Até a próxima. Muito legal.